Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero e desejo que sim. Comigo por aqui está tudo bem, graças a Deus. Eu vim mostrar para vocês no vídeo de hoje uma encomenda. Uma encomenda, meu povo, né? Para quem falou que já tinha encerrado todas as encomendas, mas realmente, gente, eu finalizei todas as minhas encomendas de 2023. Quero evitar o máximo tá pegando encomenda agora em 2024, mas a gente sempre abre algumas exceções, né? E eu estou com duas encomendas. É essa aqui que eu vou iniciar a produção bem rápido, porque é uma cliente lá da feira que já comprou comigo algumas peças e ela recebeu uma visita na casa dela que gostou de um suplá que ela comprou na minha mão, que foi um suplazinho simples, mas bem coloridinho. Eu fiz com sobrinhas de barbante e ela ficou simplesmente doida pelo suplá da colega, né? Da pessoa que encomendou comigo. E aí essa cliente veio e falou: "Não, esse aqui é meu, mas eu vou ver com a menina, vou encomendar um kit com ela pra você." Então eu tenho 2 dias pra executar esse kit de 6 peças, tá? É um suplazinho bem rapidinho de fazer. Eu tenho o passo a passo dele aqui no canal, vou deixar aí na descrição pra vocês que quiserem fazer, né? Tem várias videoaulas no YouTube, mas eu também gravei o passo a passo algum tempo atrás e eu vou deixar aí pra vocês, tá? Mas antes eu convido a vocês que não são inscritos no canal para se inscreverem, deixar o seu like, seu compartilhamento, o seu comentário é muito importante pro engajamento aqui do canal, tá? Deixa nem que seja um emojizinho aí, um coraçãozinho azul. E bora pro vídeo de hoje. Gente, nessa confecção de encomenda, eu tenho alguns cones abertos. De barbante, mas eu optei por pegar o barbante fechado porque eu tenho medo das sobras que eu tiver, o lote ser diferente, né? E dar uma diferença aí na tonalidade da peça. Então, eu separei aqui 1 quilo de barbante ponta firme, parceiraça aqui do canal, gente. Eu uso e recomendo barbante ponta firme. Você vai comprar diretamente da fábrica, tá? Ordem número 6. E nesse ano agora de 2024, até o dia 28 de fevereiro, eu não sei exatamente o dia que esse vídeo vai estar disponível aí pra vocês. Mas eu acredito que não acabou a promoção ainda, né? Até o dia 28 de fevereiro, adquirindo 30 cones, gente, lá no Ponta Firme, ele vai sair a R$ 17,49, tá? É cada cone. E você vai estar ganhando de brinde ainda 2 quilos de sobrinhas, tá? Olha que bênção, que maravilha. Esse quilo aqui você lucra bastante com ele, tá bom? Então, adquirindo 30 quilos, você vai ganhar 2 cones de barbante. Mas o Ponta Firme, gente, ele vende a partir de 10 quilos, tá? 10 quilos vai pro preço normal do barbante de R$ 18,99, que também já é um preço muito bom. Super mega econômico. O frete é único, tá? Independente da quantidade de quilos que você adquirir, você paga o mesmo valor do frete. Então, para quem já conhece a marca, super compensa você comprar aí 30 quilos, né? Que aí o seu frete você vai dividir por 30 e não por 10, 15 ou 20 quilos. Vou utilizar aqui o barbante cru, né? Ordem número 6. E também o azul royal número 6, tá? O azul royal eu vou usar bem pouco. A base principal vai ser no cru. É um jogo de suplá 6 unidades. E o azul royal eu vou usar só na última carreirinha do meu suplá, tá bom? Então, vou iniciar a minha confecção aqui. Já volto aí com o meu suplazinho pronto, mostrando tudinho pra vocês. Prontinho, prontinho, gente. Finalizei aqui a minha encomenda, graças a Deus. Eu consegui fazer no meu primeiro dia de produção. Eu falei pra vocês que eu precisava de 2 dias pra entregar, né? Então, eu já vou embalar pra entregar. Mas ontem eu consegui fazer as 6 bases no cru, tá? Como eu falei pra vocês, o cru seria a cor predominante desse suplá. E aí, de 1 quilo, ó, que eu abri, eu só tive essa quantidade aqui de sobras. Eu não sei quantas bases daria pra mim fazer mais dele. Deixa eu pesar aqui pra ver se eu tenho mais ou menos uma noção de quanto eu gastei aqui, né? Eu acho que daria pra fazer mais umas 4. Não, gente, ó. 467 gramas, né? 40 gramas é do cone, então eu tenho 440 gramas. Eu acredito que com as 5 bases, quase 6, eu acho que eu conseguiria fazer com mais essa sobra aqui, ó. Depois, quando eu tiver um tempinho, eu vou voltar a usar ela para mim ter certeza de quantas bases desse modelinho eu consigo fazer. Gente, esse modelo ele é bem simples, bem rápido, bem fácil de fazer, tá? Do azul royal eu tive bastante, porque eu usei bem pouco, ó. Do azul royal eu tenho aqui 850 gramas, então eu tenho mais ou menos 800 gramas, ou seja, eu só utilizei 200 gramas aqui
nesses seis suplás, né? Esse suplazinho eu tenho passo a passo aqui no canal, várias artesãs também têm aí no YouTube, tá? Ele é o também, gente, é o modelo que eu vi esses dias, se eu não estou errada. Eu acho que a guria, né? A guria arteira, a Temis Cristina, né? Nossa companheira aí de plataforma. Ela tá, inclusive, fazendo um modelinho. Eu acho que é esse modelo, gente. Se eu não tiver errado, eu vou tentar achar o vídeo dela e vou deixar aí na descrição para vocês verem. Ela tá vendendo atacado, tá? Sai bem baratinho lá o kit dela. Se você quiser tá adquirindo, você aí, crocheteira, quiser tá adquirindo com a Temis, né? Da guria crocheteira, ela tá fazendo esse ano de 2024. Ela vai trabalhar com um modelo específico de suplá com preço super mega em conta. Então, eu vou tentar achar o vídeo da guria e vou colocar aí na descrição. Se por acaso não tiver, vocês deixam nos comentários aí que eu vou procurar lá o vídeo dela, tá? E vou colocar aqui pra vocês verem. Quem sabe vocês querem também tá adquirindo com ela, né? Pra tá revendendo aí na cidade de vocês. Então, bora lá, gente. Esse suplazinho, ele ficou medindo 38 centímetros. Eu fiz exatamente como a minha cliente me pediu. A base toda é crua e só no detalhe do azul royal. Olha que lindo que ficou. Aqui eu tenho as seis peças, ó. Três, quatro, cinco, seis. Seis unidades. Cada suplazinho, ela ficou pesando aqui 131 gramas, tá, gente? Na minha tensão de ponto, com o barbante que eu trabalho, as 6 unidades, deixa eu pesar toda aqui para mim passar para vocês. E eu também já vou falar o valor que eu vendi aqui, tá? Para minha cliente. Super simples de fazer, super rápido. Se você se dedicar aí somente na produção do suplazinho, você consegue fazer vários. É, você pode aumentar o tamanho dele, aumentando aqui a base, tá? Você vai aumentar a quantidade de carreiras e aí ele fica maior, para você que gosta de um suplazinho maior. Olha, meninas, 758 gramas. Ou seja, eu gastei menos de 1 kg de barbante ponta firme. Quanto que tá saindo ponta firme hoje na fábrica, tá? R$17,79, gente. Eu confirmei lá, você adquirindo 30 quilos. R$17,79, essa promoção vai até o dia 28 de fevereiro, tá? Então, eu posso colocar aqui, como tem o frete pra mim, né? Eu sempre arredondo aí, mais ou menos, eu coloco de base R$ 20, sai o quilo do barbante pra mim. Então, eu posso colocar aqui tranquilamente que eu tive R$ 20 de custo, porque eu trabalhei só com barbante ponta firme. Essa é a vantagem de você trabalhar com barbante diretamente de fábrica, tá? Então, eu tive R$ 20 de custo nessas seis peças e eu vendi, gente, por R$ 100, tá? Esse é o preço atualizado agora dos meus suplazinhos aqui na minha cidade, preço final para cliente final, tá? R$ 100 o kit com as seis unidades. Então, para mim foi super satisfatório. Eu vou estar lucrando aqui R$ 80, né, nessa produção. Que sim, eu levei 2 dias para produzir. No primeiro dia eu fiz toda a base em cru e hoje eu só finalizei aqui no biquinho, no barbante azul royal, tá? Mesmo se eu contabilizar, por exemplo, eu peguei dois cones fechados, tá, menina, para trabalhar com eles. Vocês viram aí? Então, mesmo se eu contabilizar com os 2 kg utilizado, né? Vamos supor que eu vou fazer como algumas crocheteiras fazem, que é tirar o preço de custo na produção do cone que pegou para trabalhar, né? Então, se sai para mim a R$ 20 cada quilo, eu posso dizer aqui, como eu peguei dois cones fechados, então eu posso colocar nessa produção que eu tive R$ 40 de custo, tá? Eu tendo R$ 40 de custo, eu vendi por 100. Então eu obtive aqui R$ 60 de lucro. Mas olha a quantidade de barbante que eu ainda obtive de sobras de barbante para estar lucrando. Essa é a pegada aí das meninas que trabalham dessa forma, né? Que tiram na encomenda o valor do cone trabalhado e aí sim elas consideram que sobra aqui como 100% de lucratividade, né? Então eu tenho aqui ainda um total de, eu vou colocar 800 gramas do azul com mais 420 gramas do cru. Então, eu tenho aqui ainda no total 1,2 kg de barbante para estar lucrando com ele. Então, super válido aí, mesmo se eu fizer a minha somatória aí da minha lucratividade dessa forma, tá? Eu não faço desse jeito, eu faço pelo peso mesmo e o custo final. Então, se eu tive aqui menos de um quilo,
de material gasto, né? Eu tive aqui mais ou menos o quilo saia R$ 20, eu tive mais ou menos aí uns R$ 17 de custo para estar produzindo essas seis peças. Então, para mim, tá super satisfatório, tá? Vou deixar o passo a passo aí para vocês. Eu espero que vocês também tenham gostado dessa produção. Fiquem aí todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!